Deixa eu ver. Que fantasia é essa, criatura? Não é fantasia, mãe. É a minha camuflagem ultra mega especial pra ficar invisível. Assim eu vou poder observar tudo o que acontece na floresta. Ai, você é uma peça rara, Cacá. Vamos? Tá na hora de ir. Ah, não, mãe. Eu tenho uma missão. Você precisa aprender tudo sobre a natureza antes de sair por aí brincando na floresta. E o lugar pra isso é a escola. Tá, mas com uma condição. Já chega, pessoal. Bom dia a todos. Bom dia, Dona Karen. Apesar de um pouquinho diferente, é excelente que o Cacá tenha vindo fantasiado de árvore hoje. É uma camuflagem. Pois vamos aprender tudo sobre o ciclo de fotossíntese. O sol provém energia para as plantas que fazem fotossíntese, devolvendo oxigênio e água para a atmosfera que gera frutos. Hora de explorar a floresta. Mas daí você surgiu daquele buraco e esmagou o fogo com seu bumbum! Essa árvore é familiar. O que é esse cheiro de... Ai, fogo, fogo! Ah, socorro, fogo! Seja bem-vindo, Vossa Majestade Florestal. Quem é você? O que está acontecendo? Eu sou a Dona Araucaren, protetora dessa floresta. Dona Arau... Karen? Engraçado. E este é o seu reino. Salve o rei! Rei? Eu? Sim, nosso rei. O salvador descrito nas profecias. Metade humano, metade natureza. Defensor dos fracos e oprimidos, que dedica cada gota da sua existência para combater o mal. De tempos em tempos, a floresta é assolada por aquele que tudo consome, levando destruição e tristeza por onde passa. Sim, estou falando dele, do inominável, do abominável, do terrível Lorde Chamas! Mas não há mais o que temer, pois nosso paladino indestrutível derrotará de vez esse vilão. Viva Cacalipto, o rei da floresta! Cacalipto? Rei? Não, peraí, galera. Eu sou só um menino. Viva o rei Cacalipto, salvador da floresta! Viva! Não, pera! É muito importante que você entenda como funciona o ciclo da natureza. O sol provém energia para as plantas, que fazem fotossíntese, devolvem oxigênio e água para a atmosfera e geram frutos para os bichos, tudo num fluxo perfeito. Mas esse milagre tem um equilíbrio frágil que uma pequena faísca é capaz de colocar em risco. Então, quando o momento chegar, não se esqueça. A resposta está em você e também ao seu redor. O quê? Como assim derrotado?
Foi horrível, senhor Lorde Chamas, foi horrível! Sem dó nenhuma, ele me esmagou com sua enorme busanfa! Os bichos da floresta e aquela árvore caquética ficaram gritando: Viva o Rei Cocalipto! Quer dizer então que a profecia é real? Rei Cocalipto, o salvador da floresta! Pois nada pode salvar a floresta! Ela vai ser minha! E eu serei toda a floresta! E aí, meu filho? Isso! Que bafo de onça! Bom dia, Rei Cocalipto! Aqui está o vosso café da manhã! Ah, obrigado! Vixe, que horas são? Eu acho que eu tô atrasado pra aula, eu preciso voltar pra casa! Entendemos, Vossa Majestade. A floresta é eternamente grata pela sua ajuda. Minha família deve estar preocupada. Mas fiquem tranquilos, eu vou sempre visitar vocês. Você sempre será bem-vindo. E agora que a floresta está em paz, eu posso finalmente descansar. Até logo, amigo. Olhem! Rei Cocalipto, a gente está sendo atacado pelo fogo novamente. É pra lá, é pra aquele lado da floresta. Precisamos da sua ajuda. Vamos dar uma olhada nisso. Onde está o seu herói salvador? Rei Cocalipto. O que fazemos, Rei Cocalipto? A gente vai... Não se esqueça, a resposta está em você. A resposta sou eu! Eu vou salvar a floresta! Não tem fogo que passa comigo! Te peguei! Eu? É! Eu vim aqui pra acabar com os seus planos! Quer dizer que esse é o herói que vai salvar a floresta? Sou! Chega de brincadeira! Peguem ele! Cocalipto! Cocalipto! Dona Araucarien, me ajuda! Eu preciso de você aqui! Eu desisto! Só me resta fugir pra casa! Rei Cocalipto! Nós fizemos essa coroa pra você, Cocalipto! Eu não consigo, Onso! A Dona Araucarien disse que a resposta era eu! Mas eu não consegui salvar a floresta! E agora ela não tá mais aqui pra me ajudar! Ai! Oi! Você me chamou? Dona Araucarien! Eu achei que você não estivesse mais aqui! Ué! Eu tava tirando uma soneca! O que aconteceu? O Lorde Chamas está atacando a floresta! Aí eu ataquei ele! E me queimei todo! E ele riu de mim! E me chamou de Cocalipto! Calma, calma, Rei Cocalipto! O desafio é imenso, mas nada mudou. Olhe para você e olhe ao redor. O que você é, se não parte da natureza à sua volta? Tudo está conectado e tudo faz parte do ciclo. A resposta está em você e também ao seu redor. Uau!
plano. Todos de acordo? Sim! Tem algo de estranho por aqui. Não estamos encontrando mais nenhum bicho. Nos encontramos novamente. Molha camas. Ei, Cacalipto. Vejo que você voltou. Que ótimo! Agora vou fazer churrasquinho de você e de todos seus amiguinhos da floresta! Você fala demais! Agora! Meus foguitos! Cadê aquele garoto? Acham que conseguem me derrotar com essa brincadeirinha de água? Eu sou invencível! Mas o quê? Hora do banho! Ok, vocês me derrotaram. Eu desisto. Vocês são todos peixes burros e ingênuos. Eu consumo tudo e tudo vou consumir. Você não entende a natureza. O verdadeiro poder não está em um indivíduo. Por mais forte e assustador que ele seja. A força real está no equilíbrio entre você e tudo à sua volta. Chega desse monte de baboseira! Eu vou consumir essa floresta inteira, começando por você! Conseguimos, pessoal! Viva o Rei Cacalipto! Viva! Esperem! Isso não vai ficar assim! Nada nem ninguém consegue me deter! Pois eu sou o fogo! Eu nunca me diverti tanto, pessoal! Agora, eu tenho certeza de que sou parte dessa floresta, assim como todos vocês. Volte sempre, Rei Cacalipto. Eu vou vir visitar vocês toda hora, pode crer. Só não precisa mais me chamar de rei. Eu sou só um menino. Cacá, volte sempre. Sempre será bem-vindo aqui. Até logo, amigos. Tchau, Cacá! Tchau, pessoal! E é por isso que precisamos ter muito cuidado e toda a atenção com objetos que possam causar queimadas nas florestas. Alguém sabe me dar um exemplo? É uma fogueira, Dona Karen? Ou um balão de festa junina? Muito bom, mas tem um especial que é muito perigoso. Quem sabe? A bituca de cigarro. E sabem qual é a melhor maneira de apagar uma?